custa uma câmera dessa? 120 euros. Qual que é a mais antiga aqui? Mais antiga é esta. Ah, é. Esta aqui é muito antiga. Isto ainda é do tempo da entrada apenas hoje, com papel de prata e estava feito. Esta é a peça mais antiga. Ali colocava uma película. Era um papel com nitrato de prata, que era colocado aqui atrás com o vidro, né? E abria, né? Isto sim. É o género da câmara escura, né? Uhum. Basta abrir, sim, e ficava, queimava e estava feito. Ah, bom. É o processo da lume, qualquer coisa.